as equipas ontem aí. Oh. Andar na estrada aí, meu irmão. Solta o nota! Ai, Gabriel Scott! O que é isso pra fazer? Isso aí também é álcool, por que esse tio? Você dá isso que é irada, boi. Isso aí, Gabriel, não é irada, boi. Não, mas tá aí, né? Puxa, tote, cai, dai, noite! Agora é assim, Gustavo, mãe. Não, que tá pior, né? Aí pra tu comer. E é bastivo, mãe. Esta sala também é com o neque. Pior, que tá pior. Tu é católico. Tô indo dobrar, bicho. Ah, bicho. Ué, eu falei. Tem que. É o assunto, é nas aulas, cu. Yeah. Prede vam osjećaj. Na žranec. Joj moj YFM350R. Najkljajte pri cirkvi. Kako ti delaš tvoj? Viš kaj ja delam tvoj, a? A, ne snimate.